Mesmo quem não tem envolvimento direto com a criação de jogos ou modelos 3D, já deve ter encontrado essas imagens deformadas de personagens. Quase todos os jogos usam elas, e é porque elas têm um papel bem importante. O nome é mapeamento UV, e a explicação básica é ser uma representação achatada do objeto 3D. Mas esse não é bem o caso, fora que não explica por que exatamente tem esse formato. Então nesse vídeo eu vou mostrar como jogos criam e usam essas texturas. Na hora de pintar, tem como fazer isso diretamente em cima do modelo 3D. Se você não conhece outra maneira, essa soa bem natural. Mas as pinceladas não ficam guardadas no modelo, tipo, não é compatível. Elas primeiro são colocadas em uma imagem, e a imagem é projetada no 3D. O programa só esconde esse caminho extra. A ideia de que mapeamento UV é a versão 2D do 3D é fácil compreender. As melhores comparações eu acho que são com papercraft e embalagens. Porém, isso passa a ideia de que a imagem fecha para se tornar o objeto, ou de que ela é o mapeamento, quando na verdade são elementos separados. O UV é responsável por informar para cada polígono que parte da imagem ele vai exibir, como se fosse uma TV, e o conjunto dessas coordenadas formam um mapa na imagem. Então o mapa UV não é a imagem em si, ele conecta o modelo na imagem, e ela tem aquele formato porque foi pintada seguindo as regras do UV. Hoje em dia tem simplificação para muitos processos. Uma opção que eu descobri recentemente, no Blender, cria um mapa UV automaticamente. Ele não é bom, honestamente, mas se eu fosse um iniciante eu com certeza iria usar. Antes de explicar qual é a diferença entre um UV bom e ruim, eu vou seguir com esse só para mostrar como ele é usado. No modo de edição, eu selecionei tudo e apertei a opção do UV automático. Isso cria um novo mapa UV e também já aplica ele ao modelo. Nessa mesma aba, eu também criei uma imagem nova. Na opção de cor do material, eu escolhi a imagem e selecionei a que eu acabei de criar. No modo de pintura, já dá pra ver a textura formando aos poucos. Dá pra fazer um personagem completo assim, e é por isso que eu aceitaria essa opção se eu não soubesse uma forma melhor. Mas por que esse automático é ruim? Ele tem muitas divisões, e isso gera alguns problemas. Fica difícil entender a textura. Pintar em cima do modelo não é a única forma de pintar, e se abrir essa imagem em outro programa, seria bem confuso. Por exemplo, fazer ter continuidade quando a cabeça está em 5 lugares diferentes. Um outro problema é que em jogos é comum poder enxergar um pouco além do limite do mapeamento. Isso é causado por efeitos de suavização e otimização de textura. Por isso é recomendado dar espaço entre os grupos do UV, para poder pintar com um pouco de sobra. Mas fazer isso tendo muitas divisões resulta em um péssimo aproveitamento de espaço. Pelo que eu disse, dá pra imaginar que o quanto mais próximo de ser uma peça só, melhor. Mas tem mais um problema, deformação. É fácil mapear perfeitamente uma forma geométrica simples, tipo as que tem em concurso. Mas uma forma orgânica complexa é outra história. Alguns formatos são bem problemáticos. Imagina uma bola de futebol de plástico. Mesmo fazendo vários cortes, os pedaços ainda vão ter curva. Mas é possível deixar eles planos, esticando um pouco o plástico da bola, tipo amassando ela contra o chão. É isso que acontece com o mapeamento de formas complexas. Além dos cortes, tem também um pouco de deformação. Essa opção do Blender mostra a deformação do mapa UV, e quanto mais azul, mais fiel está ao formato do polígono 3D. Diferença de cor significa deformação. As formas básicas que vem no programa já possuem um mapa UV, e se olhar as esferas, dá pra ver que focaram em ter pouca separação em troca de deformação, nas duas esferas. E se eu abrir um modelo qualquer de um jogo grande, também dá pra ver variações de cor. É uma balança, porque deformações graves fazem as texturas ficarem esticadas, cortes reduzem isso, mas um rosto, por exemplo, precisaria de muitos cortes para não ter deformação. Então não vale a pena, considerando os pontos negativos que eu contei antes. E por isso são feitos só alguns cortes. Para montar um mapa UV manual, eu preciso fazer os meus cortes, com essa opção, que cria essa linha vermelha. E tem recomendações de como fazer eles. A primeira é colocar onde já vai ter mudança de aparência. Então, por exemplo, se eu for fazer uma calça, um corte na cintura é perfeito. Também dá para imaginar isso como separar o modelo em partes menores mais fáceis de lidar. Independente de como eu vou pintar as roupas, eu, por exemplo, sempre separo os braços. E olhando só para o braço, o mapeamento manual dele, por enquanto, tá assim, porque o programa não consegue abrir a forma. E para consertar isso, eu fiz um corte na parte de baixo. Que é a outra recomendação, colocar cortes em lugares de baixa visibilidade. Essa mesma lógica é usada para todo o modelo, eu vou marcando linhas e testando o UV. Eu geralmente só faço metade de um personagem, modelagem e pintura, e uso um efeito espelho. Quando é só uma metade, já fica com uma grande abertura no meio, e isso afeta no UV. Mas para esse exemplo eu vou mapear tudo, e a vantagem é não ficar preso com simetria obrigatória.
Depois de fazer um corte separando a cabeça do corpo e fazer um na parte de trás, dá pra finalmente encontrar o tal formato estranho. Ele tem poucas separações, poucos cortes, fica muito fácil identificar o rosto na imagem e dá pra pintar sem simetria. Tem deformação, mas em lugares que não importam tanto. É por isso que jogos usam e porque é sempre parecido com esse formato. Essa segunda pintura foi só pra mostrar o UV, por isso eu fiz com os pés, mas a primeira é bem parecida. A diferença é que eu fiz uma metade e a resolução é menor. Existem outros tipos mais específicos de mapeamento, então me deixa sabendo se gostaria de mais um vídeo sobre isso. Se achou o assunto legal, deixa um like, considera se inscrever. Eu tô com os outros vídeos em produção, esse só foi mais fácil lançar logo, e é isso.